Um pilãozinho velho aqui. Só vou mostrar o mijote pro senhor, eu vou bastar o topo desse pilão. Nossa, que beleza. Mas aqui saiu tá... Saiu as coisas que eu fiz farinha, eu fiz onde, saiu as coisas aí, mexia. Sítio da Usininha, que chama aqui. Ah, esse aqui é bonito, viu? Eu tenho que vir um dia que você tá fazendo farinha. Olha o tamanho do forno do senhor. Aí, ó. É enorme. Tem galinha botando aí dentro, né? Tem não. Nós fizemos um coisinho, só cansar no começo. Ah, já tô vendo, né? Nós fizemos coisinhas. Você sabe como é que chama as coisinhas que fizemos aqui? Orelha de padre? Orelha de padre. Ah, biju gordo, você conhece? Biju gordo não. Como que é biju gordo? Biju gordo é assim, no final da farinha. Ah. No final. Faz isso aqui. No final da farinha, se eu passo o óleo e a gordura, é bom gordura. Ah, eu gordura passo, de porco. Eu passo aqui bem passadinho, ó. Eu fiz daqui pra lá que eu fiz pouco. Passo o óleo aqui, ó, a gordura bem passadinho com pano, bem passadinho mesmo. Eu venho com meio grossinho. Uh-huh. Com. Depois vem com sarzinho bem fininho, ó. Samei em cima aqui. E vai levantando o biju. Ó, que tiver bem amarelinho, eu tiro. Dá biju desse tamanho aqui, ó. Eu já comi, agora que o senhor falou, eu lembrei. É que eu pensei que gordo era da grossura. Não, gordo é por causa da gordura, né? É, já comi. E parece um pouquinho sal. Aparece o sal. É no fim que faz mesmo, é isso que falaram. É no fim que faz, porque não estraga a farinha. É, estraga a farinha. Esse aqui é agora, por exemplo. O senhor vai limpar agora, farinha, né? Eu lavo ele. Lava ele. Lava, pronto, acabou. Gente, eu nunca vi um forno tão grande assim. É, você vê aí, ó. Eu nunca vi uma boca de forno desse aí. Eu peguei, botei Nossa, na cabeça e vou fazer. Tamanho. Que tamanhão. E assim, o senhor lida sozinho com esse forno? Hã? Tem que ter alguém ajudando, não, né? Não, ontem o meu neto ajudou eu, mas é sozinho que eu faço. Sozinho? É lá, aqui, lá, e lá, pra aqui, controlar. Pega o milho e leva lá, é sozinho. Eu saio morto aqui. Eu já fiz de 120 quilos de milho de uma vez. Dois sacos, 60 quilos. Seco, né? É seco. Seco. Depois vem aqui pra escarricar. Olha que eu vou mostrar pra vocês. Aí, que descansinho. Aí daqui nenhum indo pra lá. Aham. Eles vão na frente primeiro, daí eu mostro aqui pro senhor. Quando que o senhor vai fazer farinha de novo, não sabe? Quando? É. Pode até fazer logo. Tá bom, mas se o senhor puder avisar o Kleber ou eu ficar com o seu número, aí eu quero ver o dia que o senhor vai fazer essa casinha de pau-a-pique linda. Vou mostrar. Eu começo no tanquinho aqui. Ah, o tanquinho é pra lavar? Como o tanquinho com dia. Não tem água? Pra lavar não, pra inchar o milho, né? Olha lá o ralinho ralar mil vezes aí pra amônia lá. Cadê? Ah, esse aqui. Eu vou ligar de chover também, quer ver? Tá bom. Vou ligar tudo. Tudo é na água? Tudo naquela rodinha. Tudo na rodinha ali embaixo? Tudo naquela rodinha. Funcionando desde 82? Desde 82. Eu pego essa correia. Aí, olha, você vê. Farinha lá, meio verde. Pra tirar o sumo da laranja. Também eu vou serve. Tirar o sumo da laranja pra senhor ver que beleza isso, que é. Isso, vamos lá ver. Aqui, ó. Vamos se pôr. Tem essa tampinha. Uhum. Isso aqui eu ralei laranja esse dia. Até tem uma sujeirinha, né, lá. Tá. Eu ralei laranja esse dia. O que eu fiz? Eu tirei essa tampinha pra lavar. Pra não enferrujar. Quer ver? Aqui, ó. Eu tô gostando a sua ripa aqui. É bambu, né? Não, vou fazer tudo isso aí que tá aí. Tudo. Então, olha só. Eu já usei ripa de bambu também. É. E funciona, olha, né? Aqui, essa parte aqui, não tem uma goteira. Tá velho e não tem um goteiro. Tá velho e não tem goteiro. Essa teia é das antigas, né? Das antigas. Teia de bica, né, que você chama? Vou apanhar o laranja, deixa eu ver como é que faz. Ah, vamos lá ver. Opa. Você não quer ver o painel laranja, não, né? Ah, vamos. Vamos ver o seu painel laranja. Painel laranja é bem bonita. Só que não vai dar pra chupar, porque essa aí é azeda pra raio, né? Isso aqui é azeda. Isso é azeda. Aqui, ó. Painel laranja. A dona Maria não faz geleia com isso aí, não? Não, ele faz doce. Faz doce, é. Painel um e painel outro. Olha o cheiro gostoso, não? O senhor quer ver? Aquele negócio de... com faca, o senhor já viu aquilo? E tirar o suminho com a faca? Já vi. Eu Estraga faço pra... tudo a laranja. Eu faço pra colocar no bolo, às vezes no leite. A casquinha da laranja. Você quer ver? Me verde, meu neto ficou baba essa tabuinha, eu vou tirar daqui. Ficou muito baixa, né? É. A minha mulher de meu, ela não é preguiça, ela pensava fazer pamonha. Ralar na mão, aquele negócio, você sabe, né? Dá trabalho. Agora falou pra mim, agora eu faço pamonha que aqui é hora. Ela fala, vai ralar o milho pra mim, chega ali, uma lata de massa de milho, eu vou pôr
25 minutos me ralar uma lata de massa. É. É muito pouco, né? É. 25 minutos, uma lata de massa. 25 minutos. Sendo que se fosse fazer na mão, dava umas 2 horas, hein? Você quer ver? Ó, vou comandar aqui, ó. Vou soltar a água aqui, ó. Tá fechado aqui, ó. Aí solta a água. Solta a água, ó. Eu tenho uns piquinhos aqui. Uhum. É pra mim controlar a rotação que eu quero pra uma coisa. Uhum. Olha lá, escuta o barulho embaixo, deixa eu ver, escuta. Escuta. Soltei. Escutei. Tá girando. Ah, você segurou com a mão agora, né? O seu Garzoni tem que tomar muito cuidado, aquele ralador eu ali, já, né? Eu já machuquei aqui. Nossa! Eles brincam lá em casa, o senhor é muito burro, pai. Eu fui ralar uma vez no ralinho ali, pegou meu dedinho aqui, ó. Só o senhor ficou só uninho, ó. Só que saiu, pegou que comeu pra não der tudo. Nossa! Comeu tudo. Saiu temperado, ó, pamonha. É perigoso. Tem que tomar cuidado, senhor. Agora vamos supor que não tenha motor. Uhum. Não tenha, não. Não tem motor. Aí, não tem motor. Quer ver? Vou jogar roupa. Ah, isso aí é pra lavar roupa. E lava. Você quer ver? Mas isso aí você não usa pra lavar roupa, né? A mulher, agora não tá usando muito não, porque tá longe. Olha o que eu vou fazer, mudar lá em cima, lá. Aí ela vai ficar pertinho. Uhum. Pertinho. Olha lá, olha, deixa eu ver lá. Tô soltando um pouquinho, ó. Atenção, ainda tem isso ainda. Tá diminuindo, é. É, dá pra controlar, né? Olha lá. Você controla com o pau ali, controla, né? Controla aqui, ó. Ó, bem devagarzinho, ó lá. É. Ó, vou aumentar um pouquinho. Agora se eu quer ver, agora não sei se vai errado. Vou sacar tudo agora. Sacar tudo? Olha, pai, que situação. Nossa. E não estraga a roupa assim tão forte, se, não? Se soltar demais, arranca tudo. Eu acho que arrebenta tudo. Arrebenta, né? A roupa, sim. Tem que controlar aí. O senhor controla aqui no pau mesmo. Olha isso aí lá embaixo. Eita. A Renatinha ficou no cabulado. Até pendurado e soltando e pronto. Agora eu vou passar um punhadinho de mim pra me moer. Deixa eu ver. Que é isso aqui? O que é esse negócio aqui? É que fazer que ele era? Ah, moer café? Vou moer, deixa eu ver já, creio. Ah, moedor de café. Vou pôr o meio aqui na marca, deixa eu ver, ó. Olha o meio que eu faço, vai, ó. É, medir primeiro de bom, ó. Não tem nada de meio. Caranchado e meio ruim. E esse moinho aí? É antigo, do pai, o senhor que construiu? Antigo. É antigo. Esse aqui eu comprei. Aqui lá foi eu que fiz, ó. Uhum, aquele outro que é... Isso aqui lá atrás, tava no tempo lá, foi lá, comprei do rapaz. Mas o senhor que pintou ele de vermelho? Eu pintei de vermelho. Agora a hora que eu arrumar o rancho aqui, ele fica bravo de eu pintar de vermelho. É o que eu falei, cada um fala o que quer. É. A hora que eu arrumar o rancho tudo bem arrumadinho, daí eu vou pintar de novo. Aí agora vai funcionar o moinho, ó. Vou soltar a água. Vai funcionar o moinho. O fubazinho dá certo do lado aí. Seu Gerzoni, o que que o senhor faz com o fubá? O senhor vende ou é só para despesa? Vendo um pouco. Vende um pouco? Vendo. Tô vendo sim. Vendo um pouco. E aqueles milho antigo? O senhor acha semente aqui ainda ou não? Sempre tem gente que traz o milho antigo para fazer fubá aí. É? Aqueles milho cunha. Aham. Uhum. Aqueles milhão comprido, mas dá um fubá com a manteiga. É diferente, né? É. Aí que eu vou lá. E aquele... Esse vocês pensam que é um mimoso, não é não? Uhum. Mimoso é fiões, para aquele homem buscar um mimoso. Uhum. Aqui a sobrinha do mimoso, você quer ver que diferença? Aqui só, olha o mimoso, olha perto daquele outro, passa o dedo para você ver. Ah, esse é o mimoso. Esse é mimoso, eles falam que esse aqui é mimoso, não. Esse aqui não é comum, esse é mimoso. Esse é mimoso, né? Rapaz, fiões, rapaz, o mimoso. E aquele milho branco de antigamente, acha ainda? Acha sim.
Eu acho assim. E quem tem, será que ele vende a semente? Eu acho que sim. O senhor já ouviu falar do feijão rosinha? Olha, eu conheço tudo, rosinha, rosão, carioca. Mas ele acha esse feijão rosinha, hein? Olha. Quem será que tem no aqui? No mercado. Não, né? No mercado eu acho que é capaz de achar, viu? No mercado? É, o mercado Pouso Alegre, Santa Rita. Tem gente que tá querendo plantar e me perdiram. Vai ver se acha. Quer ver o café? Ah, o café agora. Isso, tem um monte de coisa pendurada aqui. É tudo pra usar ou... Isso aqui agora é a hora que eu vou pendurar. Não uso uma coisa, penduro. Outra coisa, penduro. Outra coisa, penduro. Mas agora só... Onde está na hora que eu arrumar essa casa aqui, daí vou tirar tudo. Vai tirar tudo? Já limpinho, tudo que você leva assim, não vai ter jeito de pendurar, né? Tira essas coisas modernas aí, esse toca-disco, né? É. Deixa só as coisas antigas. Se estiver funcionando, nós vamos ligar ali para ver o disco aqui ali. Aqui está o café, né, querido? Está o café. Aqui, ó. É aquele moinho tocar na mão, você sabe, né? Como não? Aqui o senhor conheceu o que é moinho? Mas ah, é? Claro, é o mesmo, só que é o senhor... É o mesmo, só que tem que eu cortei ele de piteira aqui. Uhum. De piteira aqui na roda d'água. Não precisa tocar com a moinha, não. Gente, vocês tinham que estar sentindo o cheiro disso aqui agora, viu? Renatinha. Eu até botei um pouquinho na boca. A Renatinha chegou aqui, foi pagar aqui, não consegui, mas puxa, chegou aqui, põe na mão assim, pode anotar na reportagem, você vê. Gente do céu! Eu tinha que arrumar, Renata, eu só um pouquinho. Espera não, né? Então, agora nem cabelo, nem tem obrigação de ir embora, não. O patrão lá, olha. Eu peguei e arrumei 3 coisinhas para cada um, para Renato. Para levar? 3 coisinhas. Renato, não é, eu gasto só 2 coisinhas para fazer o café, você me arruma 2. Arrumei 3 coisinhas para cada um. Uhum. Cada um pouquinho no saquinho. Agora tem um liticador aqui, ó. Eu vi esse liticador e ia perguntar para que serve isso. É claro. Na hora, é para fazer... É claro, na hora de bater qualquer coisa eu vou lavar, vou arrumar bem arrumadinho, né? É. Vou pegar a água da mina aqui, deixa eu ver como é que funciona. Pega a água da mina. Não tem nada a ver com a água do tanquinho. A água só para mostrar só. Esse indicador é meu, que eu vou senhor. Mas a dona Maria vem aqui para bater as coisas? Ela não é de batida. Não é de quando batida. Quando eu quero, né? Eu venho cá e bato. O senhor que bate. Ah, quando eu quero uma banana com leite, uma banana maçã, com leite. Não. Aí tem uma paletinha aqui, eu ponho aqui. Uhum. Ponho aqui. E liga. E vou ligar com a rotação que queira. Vou pegar, vou soltar um pouquinho d'água só. Esse pronto. Aí, esse aí é outro que não pode botar a mão também, né? É. Agora nós vamos no esmeril. O esmeril só vai sair uma faísquinha nele. Só uma faísquinha. Eu tiver cortando uma madeirinha aqui, então eu vou trocar. Vou botar uma serra aí, né? Vou tocar uma pedrinha aqui. Esse cafezal aí, quem que tá roçando? É seu? Não, é de um sobrinho meu. E o café que o senhor toma aqui é dele ou é seu? Não, eu compro café. Agora eu vou comprar o café em coco. Uhum. Pra mim exportar ele aqui na máquina ali. Pra mim fazer o pó, o povo vem cá com pó. Eles querem o pó, né? Aí eu vou fazer o pó pra vender pro outro. O senhor torna a bola ali, naquela bola que tava ali? É a bola, mas vou arrumar uma bola maior ali. É. Aquela é muito pequenininha. A enxadinha de eu cortar pro povo ver o jeito que tá, olha. Gastou já tá tudo. Acabando já. Já acabei com 10 enxadas dessa aí. Pra mostrar, né? Mostrar pro povo. Agora eu vou ligar os miril. É. Sortou. Mas esse moinho que tá aqui, ó. Esse aí é o da pedra em pé, né? Esse moinho que tá aqui é o da pedra em pé, ó. Ah, é aqui que o senhor coloca o milho. Aqui que é o milho. Aqui tem essa caixinha que eu fui pra enxugar. O milho cai nessa caixinha aqui no arroz sem fim. Uhum. No arroz que sem fim.
Olha lá, você enche. Sei. O milho cai aqui nessa caixinha. Cai aqui e ele joga lá no vão da pedra. Joga essa, no vão da pedra. Esta pedra tá aqui. Esta pedra tá aqui. Eu aperto ela aqui, ó. Do jeito que eu quero pra moer fininha. Ela vai chegar na pedra. Deixa eu ver. Ah, lá, só tem uma morcinha. Olha lá, pra moer gostura que é preciso, olha lá. Tá. Olha lá. Olha lá. Ela chega. Quer ver o maço dela? Eu escuto o bruinho, quer ver? Ela roda. Aqui, ó. Aí, é só isso aí, ó. Agora na hora de limpar, o que eu faço? Tá tudo limpinho. Eu chego lá pra cá, pra poder limpar, pra não ficar molhado aí, ó. Uhum. Aí, ó. Essa aqui gira igual a rodinha d'água lá embaixo. Aqui, ó. Eu ponho o milho molhado aqui. Cai na caixinha, arroz sem fim. Cai na caixinha. Arroz sem fim. Leva lá. Vai trazendo ali pra... Cai no vão aqui. Aqui cai aqui. Uhum. Aqui sai o farelinho. Por exemplo, que nem esse aqui. Uhum. Molhado. E aqui sai, eu ponho a lata aqui. Aqui sai o fubá. O fubá molhado. Pra daqui, eu põe na lata. Vai levar pro forno. Põe naquele forno. E vou torrando a farinha. Eu gostei da vassoura que o senhor tem ali com a paia do milho, né? É, isso aqui foi eu que fiz. Esse foi o senhor que construiu, entendeu? Isso aqui também trabalha fora do centro, bem feito assim, ó. Fora do centro, pra dar uma chacoalhada. Agora essa aqui eu vou ligar, senhor. Então, mas essa que trabalha fora do centro, não começa depois ter que ajustar o eixo, alguma coisa, não? É. Hoje? Não, é bem difícil, porque praticamente... É metal com metal? Eu ponho um limão aqui, com o limão não fica jogando. Ah, mas é metal com metal, então? É, não, é ferro com lamento. É ferro com ferro, então não é, pensei que era madeira. Não. Essa aí, o que é esse negócio aí? Eu nunca vi. Isso aí é de arrancar pelo, meio fazer farinha. Escandicar ele, fazer canjica. Ah, esse é de escandicar, esse eu nunca vi. O senhor vai ligar também? Hoje aí. Ah, esse é de longe, né? É facinho. A correia tem que ficar... É, essa aqui, cada correia troca uma coisa. O senhor compra essas correias onde, Itajubá? Quando eu fui, essas correias eu ganhei, ó, de um homem. Até ele morreu. Essas correias aqui é caro. É caro, por isso que eu tô perguntando. Aqui, quando eu fui comprar em Porto Alegre, eu não tinha condição. Essa correia minha aqui, essa correia grandona aqui, ela tinha, para não mentir, ela tinha 20 emendas. Eu ia emendando. Dessa aqui, eu não tinha. Daí apareceu um sobrinho meu aí, que mora no Mojinho, hoje ele mora embaixo. Apareceu com essa correia de corpo bombeiro aqui. Ah, de cobre... Me deu pra mim, me aguenta, aguenta. Isso aqui faz nada que eu... Até uma emenda ali. Faz nada que tá funcionando aí. Já faz 5 anos, eu não sei quanto que vai tocar. Isso aí é mangueira de... Mangueira que é as mangueiras cor bombeiro. Cor bombeiro. Eu racho no meio e faço duas. Nossa. Com sossego. Aí material melhor que a correia. Ué, essa correia aqui é um trapinho. O senhor nem sabe quanto que ela é forte. É um trapinho, uma coisinha. Isso aqui é a rotação. Essa é alta. As crianças vêm aqui, a minha mãe fala, não deixa chegar perto, não. Não vai chegar, não. Perigoso. É perigoso e não é. É. Então você põe, eu ponho o milho aqui, ó. Eu ponho o milho aqui, ó. Água. Dou um tempinho. Fecha. Sorte embaixo. Escanjicou. Põe de novo. De novo. De novo. De novo. De novo. Tem que ficar controlando, né? Controlando, tudo uma vez, né? Porque não passa do ponto. Empapa. Ou farta do ponto. Aí que jeito que ela é aí, ó. Ah, é assim? Isso aqui é coisa antiga também. Isso aqui eu comprei no ferro velho. Isso aqui eu comprei no ferro velho. O senhor comprou no ferro velho? Comprei no ferro velho. E botou pra funcionar de novo? Olha, portanto, olha esta perna aqui. E olha aquela perna lá. Foi uma... Fiz ela lá. O senhor que fez? Olha a diferença do antigo aqui com o novo, olha lá. Olha os parafusos, que grossura. Esse é o antigo. Esse aqui é o antigo. E aquele é o novo. Aí, fartava essa faca? Ah, mas isso aqui não é parafuso, que é encaixe. É? Não é parafuso isso? É, vai para pra cá aqui, ó. Mas é parafuso? Parafuso, encosta aqui a porca. Ah, porque tem um negócio. Ah, isso aqui é parafuso? É parafuso. Ah, eu pensei que era madeira. Não é parafuso. Uhum. Olha, você vê, fartava a faca. Fiz essa, fiz esta, fiz esta e fiz esta pra inteirar aí. Mas como é que coloca as facas? Ali, a escocha aqui, ó. Ah, descochando. E tudo logo tem que amolar. Tudo tem que amolar? Tudo tem que amolar. O tiro ocupa aí uns 10 anos pra amolar. Aham. Uhum. Isso aqui vira bem. Eu vou soltar água. Vai soltar água pra ver como que é? É. Mas não pode pôr a mão, viu? Nossa. Aí, ó, você vai soltar água aí. Esse final
finalzinho que fica dando aí não é da água, porque a água já parou, né? Hã? Esse finalzinho. A água já parou, é um embalo da rodinha. É um embalo da rodinha. A água tá fechada. Tá. Aí a água parou aqui, a rodinha embalo parou. Aham. Tá na rodinha, não tem mais água, já fechei. Aí, ó. Aí para. A hora que a rodinha parar, para isso aqui, ó. Muito bem, seu Gerzoni. Essas são suas máquinas movidas à força d'água. Força d'água. Eu acho que o senhor tem que começar a cobrar mesmo, seu Gerzoni. Ah, eu, é o que eu falei. E depois, na hora que o senhor for embora aí, se puder, eu vou. Já não vou prejudicar ninguém, eu vou pedir assim. Com certeza o senhor vai passar para alguém. Não, isso aqui vai no YouTube. Agora, gente importante, eu tô pedindo uma ajuda. Posso pedir uma ajuda? Pode. Eu quero uma ajuda. Se eu tiro uma foto, mostra a casa como é que tá. Tá bom, não pode pedir. Se eu tiver dinheiro, eu tinha arrumado tudo. Eu moto a casa. Então, se o senhor aceita, se eu sair, ajuda aí. Eu vou mostrar pra ver como é que tá, que eu vou desmanchar tudo. Na hora que eu sair, eu vou mostrar como é que tá. Uhum. Eu, às vezes, na hora, o senhor fala assim, mas eu preciso de uma ajuda, a casa dele tá ruim. Ele começou ali, não terminou, eu comprei as madeiras, tudo certo. É pra ter puxado semana que vem. É pra ter puxado agora esse dia, mas fui fazer farinha ontem, quer dizer que é outro serviço, né? Então vamos fazer o seguinte, a gente precisa dar o seu telefone. Que vai ser o da mulher, não? Tenho. Já falei, mulher tem, não. Tá lá, pô. O Kleber? É, o Kleber tem. O Kleber tem o telefone da mulher. Então, daí a gente vai colocar o número aqui. Quem sentir no coração de ajudar o senhor, de dar uma força, pode ser dinheiro ou pode ser material. Ué, tanto faz. Eu acho que o dinheiro é melhor, porque a gente compra o que é preciso. Isso, é escolha, eu vou, né? O senhor não tá filmando, não, né? Não, eu tô, mas é pra avisar as pessoas. Não, o senhor tá filmando pra mim falar agora ou não? Isso, tô. Depois aqui, ó, então eu vou mostrar pro senhor como é que é. Aqui, ó, pra o senhor ver, mostrar pra eles como é que tá a madeira. Eu tô vendo, tá caindo mesmo, é. Aqui, ó, como é que tá a madeira. Não, ó. Não, não faz mais, não. Aqui, ó. Ó, isso aí dá pra cair da cabeça nossa. Vai filmar tudo, ó. Você vê como é que tá, ó. É. A gente não tem dinheiro pra fazer, ó. Isso aí tá tudo com cupim. Tudo, né? Tudo cheio de cupinha. Ó, você vê, ó. Ai, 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 ai. Todo mundo aí pode ver que não é mentira, é a verdade. Por que que o senhor não põe um pau aí pra escorar isso aí? Não, eu aqui, ó. Aqui eu tava caindo, tirei e pus a lona. Pois a lona. Já melhorou. É. Já melhorou um pouquinho. É, mas ia sair do jeito que tá. Vai cair, não, vai quebrar a sua telha. Essa semana que entra eu vou desmanchar tudo. A semana que entra agora. Até capaz ser sábado. Como eu brinco com a turma aí. É. A minha mulher fala, mas você fala cada coisa. Eu falo, mas a pessoa é brincadeira. Vamos supor, se o senhor não tivesse vindo aqui hoje, é. A Natália, a minha tá louca de manchar aqui. Eu ia te manchar com a metade disso aqui. Não, mas então... Eu dava brinco assim com a turma assim. Não, mas faça agora. O senhor veio, ainda falam assim. Você veio aqui pra estrovar eu agora, não pode manchar. Mas minha fala assim. Mas você fala aí, fala, Maria, eu tô falando brincadeira. Não, você não. Pô, minha Natália tá aqui. Se o senhor não tivesse aqui, essa parte eu tinha desmanchado. Então eu vou dando teia. Eu vou falar pro senhor, chama a Natália e começa a desmanchar. Não, aí eu filmo isso. Isso que eu tô falando, o senhor é brincadeira, né? O senhor sabe que é brincadeira. O senhor veio aqui e tá estrovando, não é brincadeira. Eu sei que é, mas eu tô falando sério. Pega eles e vamos aí, a gente já filma, né, Teado, ajudando o senhor. Eu precisando, se eu achar que merece o senhor ajudar eu pedi uma ajuda, tô peço. Tá bom, não é? Tá bom. Então vieram aqui, olha, Javier, veio a PTV 5 vezes. 5 vezes? Ganhei nada. Uhum. Veio a PTV de Belo Horizonte, só que tem PTV de Belo Horizonte. Uhum. Só que tem, né, não pega não, porque antenona não pega PTV, só deixa sabe eu disso. Ficar pra esse lado de cá que eu fico mais tranquilo aqui. Eu tô... Não é verdade? Uhum. A PTV, né, não pega na parabólica, né? PTV, né, não pega. Eu não sei porque eu não assisto televisão. Veio a Globo News. Sei. Não peguemos. A Globo News teve aqui também. Sei. Depois veio a derradeira PTV de Ribeirão Preto. Não peguemos também esse que contou pra nós como passou. Mas pera, esse aqui o senhor vai ver porque os seus netos, sua filha, ela vai mostrar no celular pro senhor. Esse aqui pega em qualquer internet. Não é televisão que eu faço. É na internet. Internet. E aí eu jogo pra internet e quem quiser usar que usa. Fica, entendeu? Entendi. É assim que funciona. Vamos ligar a luz? Vamos ligar a luz. A luz é o gerador aqui, né? A luz é o gerador, hein? Vai ver uma linha sem bramar, uma correia dessa aqui, pronto. E aí eu vou pôr a correia no gerador, né? Agora eu vou pegar a chave e vou ligar. Deixa eu ver. É isso mesmo. Agora eu vou pegar... Aí a luz vai vacilando conforme a força, né? Ela dá uma coisinha só, acendeu, ela não aumenta e não cai. Ah, é? É. Eu já sei. Essa aí vai acender? Eu já sei lá que tem luz. Mas essa lâmpada vai acender? Já tem luz já. Pronto. Ah, pronto, já tá. Pronto. Aí, faz de quanto que eu tô lá na cama. Lá na cama. Deixa eu ver, ó. Lá na cama.
Vou lá na cama deitar. Isso aqui esquece. Isso aqui vai mexer aqui. Faz de conta que eu tô lá na cama. É, acabou. Aí quer ver? Vai botar energia de novo. Olha só, eu vou soltar a água lá na rodinha. Daqui lá embaixo tem 11 metros e meio. Aí, ó. Ela vai girar. Vai voltar a luz de novo. Esse aqui, esse eixo é do que? É? Esse eixo aqui é do que? Esse aí é um coisa que a minha mãe apoiou, põe as coisas assim, guardou aí. Mas isso era de alguma peça, de alguma coisa, não era? Não sei não. Você não sabe? Não. Isso aí pra mim é eucalipto. Tá, mas alguém fez desse jeito. Alguém fez coisa, deram pra mim. Uh-huh. Ia jogar fora, pô, no lixo, eu peguei tudo pra mim as coisinhas. Sei. É, uma hora acho que serventia, né? Você quer ver agora? Quero ver esse monjolo que você falou. Eu vou achar engraçado, tá vendo? É um monjolo. Pra picar a pedra do mundo. Deixa eu ver se eu acho um ponteiro aqui. Tem um ponteiro. Vou mostrar pra você ver. Como é que faz? É um segredo desgramado. Pois é, diz que é uma arte, né? Quer ver? Eu vou pegar ali pra você ver. Vou pescar aqui no paió. Isso aqui é uma coisa que, se não souber, zanga tudo. Pois é. Aqui, ó, vira. Lá é uma parada e uma girando. Lá. Ali é uma parada. É. E essa girando. Essa aqui, faz de conta isso aqui. Então, isso aqui, se eu ponho um reibã, que voa um pedacinho. Aí, ó, tá liso, não tá? Eu tenho que deixar ela tudo sem nenhum lisinho aqui, ó. Deixar ela cá quentinha, por exemplo. E aí, eu bati uns dias pro cara ver aqui, ó. Mais ou menos aqui, nem mais tá ou menos aí. Aqui, ó. Eu tenho esse lisinho tudo, eu tenho que tirar ele, que tirar, ó. Então, né? Vou se pôr, que eu ponho, ó. Agora não vou pôr, é desse jeito aqui, ó. Ó, fica olhando, deixa eu ver, ó. Ó, eu vou deixar ela tirar tudo quanto é lisinho, deixa eu ver. Fica olhando, deixa eu ver. Já que eu tiro tudo e deixo na posição certinha, eu a rodinha aqui, deixa eu ver. Isso aqui tem que saber, senão zanga a pedra. Parece que é brincadeira, mas é não. É, não pode afundar demais, né? Não, tem o ponto certinho. Até tirar a sujeirinha tudo, ficar bonitinho. Ó, tá espirrando, ó. Mais ou menos isso aqui. Quem que ensinou o senhor a fazer isso ou o senhor foi fuçando e fazendo? Fuçando e fazendo, né? Fuçando e fazendo. É. Se pegar errado, não funciona. Você não... já errou alguma vez? Aqui, ó o ceguinho. Não, aqui o ceguinho do Mi entrar aqui, ó. Se for ficando raso, o que acontece? Eu afundo ele um pouquinho. O Mi cai, entra aqui. Aham, que legal. Isso aí é o lugar do milho entrar, aí, né? O milho entra aqui. Não pode ser varada. Se ela varar aqui, o que acontece? Ah, a quireira milho... vai sair aqui. Tá. Chegou aqui, ele termina em fubá, mimoso. Entendi. Aí, eu acho que fica aí. Ó, eu gostei. Eu não sabia isso aí, não. Agora eu entendi a ciência. Tem que entrar por esse reguinho. Reguinho. Aí para ali, não pode varar. Ah, ele tem uma cruzeta. Ele tem uma cruzeta que você põe aqui de três pernas dentro aqui. Pra cá a cruzeta girar a pedra. Porque é ela que segura a pedra, é, né? Isso, a cruzeta. É o eixo e a cruzeta. Uhum. Cruzeta, vamos supor, mais ou menos aqui, ó. É a cruzeta aqui, ó. Fiz errado, é mais ou menos aqui, ó. É a cruzeta, ó. Uhum. É a cruzeta. É a cruzeta de três pernas. Então aí, aqui não tá bom, não. Eu vou deixar. É mais, tem que ser mais. Tem que ser mais um pouquinho, só quer ver? Não tem que deixar nada de sujeirinha, velho. Você quer ver? Aí, ó. Vamos supor que seja igual isso aqui, ó. Novinho aí, ó. Pronto. Uhum. E atura pra... Se não deixar faltar um milho, ela atura 10 anos picado. Ah, porque se deixar faltar milho... Mas daí bate uma na outra, ali no instante. Alisa no instante. E também o fubá sai com cheiro de queimar de pedra. Sei. Não pode deixar um raspar na outra, não. Tá. O milho tá no caminho e atura 10 anos aqui. Uhum. O que você ia mostrar no mundo? Isso pode pôr também aí. Se alguém aí pra ir fora tiver um mundo nesse mundão de Deus, se não souber fazer isso aqui, o senhor... é só vir que eu vou lá e faço pra ele o serviço. Quanto o senhor cobra? Aí nem combina. Combina na hora. Esse dia eu piquei o rapaz na cachoeira e o dono da serralheria lá, a pessoa é meio xarope, sabe? É. Foi lá e levei os pais, como tá tudo gastado, o senhor também que eu gastei, tudo molado. E temperar de aço. Sei. Não é que aqui é ferro, não.
E ele falou pra mim, mas quando você comprou cobrar dele? Eu falei, eu pensei de cobrar um dia de serviço de pedreiro. Se fosse eu, de jeito nenhum. Ninguém faz isso. E foi, eu falei, ó, eu cobrei 150. Eu não tô falando se fosse eu, é 300 por dia. É. Você quer bem, não quer? Eu falei, ah, mas eu achei ruim, eu não sou dessa pessoa de... Explorar, né? Eu não sou mesmo. É. Fosse eu, é 300 por dia. Deixei arrumadinho as pedras pra ele. É. Eu falei, pelo Hélio, no cachoeiro tem gente que pica, tem... Não tem. Não tem, né? Não tem, eu já procurei na internet. Na internet, no Brasil, eu achei só uns 4 que faz isso aí. Eu procurei na internet, não acha. Tem só uns 4, você é um. Demicou comigo, seu Einstein. Que é Renatinho, você já viu a falar que eu sou o Einstein da roça? Já, já. Escuta, isso aqui é uma balança. Essa balança que tem 300 anos. Que isso? 300 anos. Então isso é do seu avô, do seu pai? Aqui até, não, o tempo da minha, da bisavó da minha mãe. E o senhor deixa no tempo assim isso? Tá guardado, a hora que, tá bem tampadinho. Agora a hora que eu cobrir, eu vou guardar tuas coisinhas minhas. Tem que guardar, né? Tinha mais uma coisa aqui que eu ia... Essa vassoura aqui, ó. Essa vassoura é ganchuma, ó. Barrei, ó. Ah, isso é ganchuma? É ganchuma, ó. Aí, ó. Barrei, ó. Ó. Ó, deixa eu ver, ó. Essa, bonita. Agora gastou tanto a barreira. Aí, ó. Ó. Aí. Mas ela é boa... É boa quando tá com folha, né? É, um pouquinho de folha. Um pouquinho de folha ajuda, né? Aí, ó. Outra coisa boa também, que o povo não sabia, né? Aprendimos agora. Amarrava com um arame, né? Isso aqui é como é bom, que isso aqui aperta e não sai, ó. Câmara de pneu. A cama de ar. Não, mas a turma amarrava com cipó de cipó primeiro, cipó de né? primeiro. É, primeiro cipó, é. Depois virou arame. É. Agora é cama de ar. A cama de ar só aperta um pouquinho, aí a cama de ar chupa aí, ó. Eu vou pondo e vou batendo aí, ó. É. Não gire, não coxa aí, ó. Você queria mostrar o monjolinho, né? Vou mostrar o monjolo agora. Agora eu vou parar, ó. Esse aqui trabalha devagarzinho. Aqui ele é bem arrumadinho, igual lá. Mas como eu tô reformando, ficou de qualquer jeito. Ficou eu vou arrumar igualzinho era. É pra parar, lá. Né? É pra parar. Pra parar a rodinha d'água lá. Aí você para aqui. Opa, escuta ver a rodinha d'água, ó. Ela vai parar. Pronto, acabou a rodinha d'água aí. Acabou a rodinha d'água. Opa, desculpa. É como diz aquela história. Tá, este que tá tampado, não pode estragar. Não pode estragar. Este aqui, se estragar, é facinho fazer outro. Mas este tá tampado, não. Esse aqui, ó. Esse é chique, né? Esse que tá tampado aqui, vai esse aqui. Quem que fez essa roda aí? Aqui é quando eu falei fora. Não tem um dia de ninguém, de fura, de madeira. Não, mas eu podia ter comprado pronto. Não comprou essa pronto. Essa roda eu mandei fazer. Mandou fazer. Ah. A saudade vem. A saudade vai. Esse aí é a mangueira do corpo de bombeiro, não? Isso aqui é. Isso aqui é forte, é a que atura mais, né? Por que você saiu, Correia? Por que que a senhora saiu? Tá posta? Olha lá os tocos me fazer os pilão. Nada pronto. Ah, o piloto vai entrar. Isso aí você tá improvisando então só, né? É só tô mostrando. Pra demonstração. Né? Eu falei pro Record, não vem, que não tá terminado, mas funciona. Falei, funciona, tá meio vando, ué. Porque eu fui a areia. E quem vai fazer os pilão? Eu mesmo. Na motosserra? Agora tem o motosserra, mas eu tô pensando em fazer. A motosserra vai ajudar muito a fazer o buraco, né? É, o primeiro, né? É. Depois... Aí só o acabamento. O senhor faz com um caco de vidro, com não, formão? Não, eu tenho um ferro de fazer meio torto assim. Sei. É igual a mesma coisa João de Barro fazer a caixa, é cavaquinho por cavaquinho. Cavaquinho por cavaquinho. Eu brinco a turma. É a mesma coisa João de Barro fazer a caixa. Isso eu já queimou? Queima? A turma usa queimar também por dentro. Não, tipo, o cara pra baixo ali brincou comigo assim pra trás. Eu também faço de tudo. Eu não tinha que falar nada pra ele. Ele faz assim, ó. Um porteirinho, uma mesinha, uma janelinha. É. E eu não fico quieto, não falo nada. Eu falei, não dá pra mas você faz que eu fico em casa sozinho? Uma janelinha, uma portinha, só fecho os olhos e faço. Daí ele falou assim, agora ele falou, chamou o Cidinho no caminho, deu um recado pro meu filho. Daí ele chamou eu. O Tadeu não deu um recado pra você? Não, eu vi de longe na casa dele lá. Ah, é pra você vir cá, o homem deu um pilão pra mim formar pra ele aqui. Eu não sei como é. Ele falou assim, eu caí na minha mão, eu faço de tudo. Ele falou pra mim, o cara. Eu moro perto da escola e por debaixo da escola.
Ele falou assim, eu faço de tudo. Ele chamou lá, ele foi no, passeando com a minha, até tava com o carneirinho certinho. Pô, o professor firmar o carneirinho certinho. Vamos. Daí ele falou assim, olha, o rapaz trouxe um pilão pra mim fazer pra ele, tinha reformar pra ele. Eu tô sem assunto, como é que eu reformo um pilão? Taca fogo? Eu falei, não, taca fogo, vai ficar um preto, nunca sai. Você faz, eu tenho uma alavanca lá em casa, você faz com a alavanca. Ah, mas demora muito. Falei, você sabe que jeito de onde de barro faz a caixa? De pouquinho, de pouquinho. Era que jeito. Ah, eu não tenho paciência não. Falei, ô, mas você disse que faz de tudo. Ninguém sabe tudo. Sabe? Não, né? Ninguém sabe tudo. Já vai movimentar agora? Já vou sortar. Por que eu vou pôr areia? Areia vai e volta, não piloa. Ah, tá. Se eu pôr no chão, vai fazendo um buraco. Não, é, fica horrível, é. Agora vai movimentar. Isso aqui é devagarzinho. Aí você é devagar, né? De acordo com o que precisa, eu sorto. É uma dança, né? É uma música e é uma dança. Muito bom. Bem devagarzinho agora. Mais devagar? Bem devagar. Mas por que você põe mais devagar? Mais ligeiro não pode, que você entendeu. Não dá tempo de bater. Ali você já viu, né? Sim. Daí quebra tudo. É. E mais devagar, pra que é? Por que que você... É, vai a pessoa com medida criançada, o povo vem aqui, é uma marcha lenta agora. Não, mas não tem precisão de ser... Não, não tem precisão, põe porque eu quero. Põe porque você quer. Aí, a criançada falou que é uma marcha lenta. Aí. É bonito também. Aí, vai saber, é marcha lenta, aí ó. Não para aí. Pode parar. Gostou? Gostei, eu acho lindo isso. Para aqui de lá pra mim. Só quer, é o último. Só quer ver como vai alivianando, ele vai tocando mais ligeiro. Ah, aliviana bate, um. Bate só de um. É, aliviana. É o de lá. Pô, pega o bambuzinho embaixo, primeiro. Pega o bambuzinho embaixo. Vai alivianando, ele soca só de um também. Só de um. Aí os outros ficam mais rápidos. Olha lá, três. Já vai aumentando a forcinha. O outro. Pega o bambu. E já vai aumentando a forcinha, ó, já aumentou. Olha lá, já aumentou. Olha lá, já quase não dá tempo de bater mais lá, deixa eu ver, olha. É verdade, ó. Vai, vai parar o outro, olha. Olha, olha, deixa eu ver, agora aqui, agora, eu fico olhando. Agora eu vou vingar um pouquinho pra bater só um. Só um, do jeito que eu quero. Do jeito que eu quero não, do jeito que é preciso. Aí, agora só um. Pronto, aí. Só um. Ah, isso eu levianou também. Esse eu tirou um pouquinho da... da eu te cortei a força da rodinha da... a força da rodinha. Só que tem que aqui, é coisa pro senhor. Era bem arrumadinho, igual lá. Mas por causa desmanchada, aí eu vou pôr um óleo. Uhum. Você pensou a hora que eu cobri, barrear, passar um concretinho no chão só, isso aqui cobertinho, de lá, essa parede não vai ter não, vai sair daqui. Por que você não deixa o chão batido aqui também? Aí falaram pra mim, mas é que dá muita poeira, eu tô com vontade de passar um concretinho. Ah, quando der vento é der ruim, vento é tá fazendo farinha. Fazer farinha, é, dá poeira aí, ó, deixa eu ver, ó. É, tá certo. Aí, ó. Sabe se eu posso fazer um tijolo, chão de tijolo? Tem o tijolo também. Tijolo assentado só. Tijolo sentado no... No barro. No barro, bem sentadinho, pronto. É. Parou então, também, hein? Pode parar. Então, enquanto, a hora que eu tava aqui, eu falei pra Renatinha lá, repórter lá. Ó, Renatinha, eu vou desmanchar esse museu tudo aqui. E ela ficou brava. Não vai desmanchar, não. Não, mas porque tá caindo, né? Eu falei, ô, Renata, você tá vendo aquilo ali? Você conhece aquilo ali? Aquilo é uma madeira. Eu falei, eucalipto. Eucalipto. Ah, lá tem cerne, não tem mais. Então, o que acontece? Uma é que eu preciso fazer de novo que tá caindo. E outra é daqui vai ser lá embaixo, nessa altura tá aqui. Vai ficar bonita a altura. Aí, o telhado vai, não, no, vai aí, aí o telhado vai no bambu. Vai ficar lindo. Aí, vai... eu já fiz um morde aí o telhado no bambu. Ah, não, vai ficar muito bonito. Aí o telhado vai ser no bambu, daí vai ficar um ranchão só. Vai ficar um rancho muito bonito, com certeza. Eu tenho madeira cortada de 12 metros de comprimento, uhum. Uma peça 12, pra emendar ali, outra de 10,5 aqui. Aí, né? A cobertura. Tudo aí. Roliço, tudo roliço. Tudo roliço, ripa de bambu. Eu tenho mais de 1.000, ali um monte de bambu.
Tem mais um monte em cima. Ah. Eu tenho mais de 1000 bambu cortado para mim fazer a ripa e o pau-pique. Mais de 1000 bambu. Ainda tem uma coisa, cortar na lua boa para não cronchar. Você sabe da lua? Qual a lua? Que é a lua boa? Minguante? É, tem quatro. A nove lua. É minguante? Não. Minguante de maio. Ah. Minguante de junho. Julho e agosto. Minguante de julho e agosto. Mês que não tem R. É o povo antigo que vem vindo, o povo antigo. É, já sei isso aí. E regula. Regula, né? Esse dia eu achei um bambu encostado na casinha lá. É da idade da casinha. O pé do bambu eu rachei no meio e não mostrei pra minha mulher. Olha aqui. Tá com 45 anos. Tá uma coisa séria. Inteiro. Como ditado, guardado na sombra não cabe mais. Não cabe. Não pode tomar sol e chuva, então, né? É guardado. Guardado, né? É que nem isso aqui, por exemplo. Isso aqui eu não reformei tudo, porque eu vou desmanchar. Mas não vou deixar buraco, não. Vou, de vez em quando, dar uma reformadinha. Uhum. E é forte, que você sabe disso, né? É forte. E é, a janelinha, só ver tudo eu que fiz, só ver, ó. Na hora de barrear, o povo ajuda, né? Ah, eu vou rajar minha netaiada aí. É, netaiada junto. Esse aqui eu fiz sozinho. Você barreou sozinho? Barreou sozinho. Amarrou o bambu também sozinho? Amarrei. É que, olha, se eu ver, pra não dar trabalho, eu preguei um preguinho em cada um, daí só vai passar o arame, ó. Ah, tá. Pra não tá caindo, levantando. Pra não tá caindo. Um preguinho eu já amarrei sem preguinho sozinho. Dá trabalho, dá trabalho. E quando o Marco se pôr? Se coxar, o trabalho é dobado. Se pôr é mais difícil, porque não dá, porque esse aqui, você dá pra coxar com a torquês, não, né? Não, esse aqui fininho. É. Agora o cipó é grosso. É mais difícil, é. O senhor quer mostrar o que agora, seu Gerson? Agora nós vamos ver a quer desligar dentro. A água lá? Não, vou soltar e vamos lá dentro agora. Agora soltei de novo tudo aí. Aí, ó, você vê, agora se pôr aí, vai quebrar tudo aí, ó. Não dá tempo lá, não dá tempo de bater, ó. É. Rebenta. Rebenta tudo. Então é de acordo com a rotação, de acordo com a manobra. Então eles ficam encantados de ver. Deu manobrar a água daqui, lá da cama, apagar e acender, vai. Como é que você pensou? É, como é que pensei? Pensei e fiz. Mas como? Falei, ó, pensei. É o que a Renatinha falou. Você vai ver a assinatura lá. Ah, aprendi. Pensando e fazendo. Mas a precisão, se o caboclo tiver coragem, tiver preguiça, a pessoa faz. Vai devagarzinho, tenta, erra. Apanho, eu apanhei muito pouco. Eu pus aquela polia de ferro lá, que aquela é uma polia de carroção antigo. Você lembra carroção? Sim, sim. Então, lá foi meu pai que deu pra mim, eu queria achar outra, mas não acha outra não. Eu falei pra ele, essa aqui não vai dar não. O que que eu fiz? Cortei uns pau roliço, que nem cabo de enxada, que eu conheço. Pus aqui de qualquer jeito. Sortei, falei, eu vou pôr isso aqui de qualquer jeito, não vai dar certo não. Ah, sortei e não deu certo, né? Eu fui no Zoro, mandei fazer essa rodona aí. Menos com essa rodona, eu não posso soltar água na rodinha tudo, porque soltar vento que quebra rebenta. No jogo. Pra mim soltar a água na rodinha, tudo ligar livre do jeito que tá aí, sabe o tamanho que tem que ser essa polia aqui? O senhor não vai acreditar, o tamanho tem que ser. Quantos? Pra mim soltar tudo, pra ela girar. Uns 5 metros de... Tem que ser uns 6 metros de altura. 6 metros de altura. Pra ela cair a rotação. Pra cair, daí tá. Cai. Aí fica só na da, força, daí fica, né? Aí, soltei tudo aí. Tá tudo solto aí. Agora põe um joelho pra ver aí, vai quebrar tudo. Rebenta. É certinho, um cair e o outro voltar. Aí, tudo fino enxói. Aí que enxói. Finesse coisinha, molei bem moladinha aí, esse aqui é uma enxoia. É o oitavato que chama aí. Sei. Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. O que o senhor mandou fazer foi essa parte de ferro da parte de ferro. Dá pra brincar comigo. Vai ver que essa chapa aqui também, você que fez, vai. Nem tanto também. Daí, aí, não... daí já é ferreiro. É. Mas o que diz madeira aí, é tudo eu que fiz aí. Isso aqui é taiúva aí, você conhece taiúva? Taiúva, né? Sei. Aqui as coisas é taiúva, a meia-lua. A meia-lua é taiúva também. Meia-lua é taiúva. Aqui dentro tem um rolimã. Eu engraxei quando eu fiz isso aqui. Agora quando eu cobri. Aí, tudo simplesinho, ó. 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 Aí, mexe, ó. Ô, seu Gerzoni, eu sei que a taiúva, antigamente, eles pegavam o leite da taiúva quando o sujeito tava com dor de dente. É verdade? Rebentava o dente. Rebentava, daí morria o dente e acabava a dor, né? Não é que curava, matava o dente. O dente arrebentava o dente. Arrebentava o dente. Isso era o último recurso. E batata doce também. Diz que é bom, né, pra dor de dente? Que é. A folha da batata doce. Folha da batata doce. É. Pra, quando o dente incha, isso, pra não furar por fora, minha mãe fez muito. A folha de batata doce e a folha de pereira. Quando tá quase furar por fora, que é a dor de dente, se eu falei. Enchi a boca lá, não furar. Eu tinha dor dentro, naquele matar, olha se tem um furadinho.
Fico, senão nunca mais acaba, né? Escuta, mas é Pereira a fruta ou pau Pereira? A folha da Pereira. Ah, da fruta. Se eu pôr, não, a folha. É, então, não, mas porque tem o pau Pereira também que usa. Mas não é esse, não. Faz de conta que você chega ali e põe uma folha da Pereira. É a árvore da fruta, né? É. A árvore da fruta, tá. Tá. Se eu põe junto com a folha de batata, ferve e põe na boca pra puxar a inchação do dente. Olha, nós tivemos o tio do dente que tá mês. É. Faz bochecho? Bochecho e joga fora. Joga de novo fora. A mãe. De primeiro eu sofria dor de dente, hoje eu tenho netinho de tamanho, já vai no dentinho, não sabe o que é dor de dente. Ou sofreu com dor de dente, eu sofria. Sofria, é. Eu sofria mês. A gente comia muito açúcar, né? Ficava a cara até preta na hora de furar, minha mãe cudia e não furava por fora. Viu que coisa? Tá agora nós vamos no cabutinho, depois nós vamos lá dentro. Deixa ligado aí, não tem agora problema. Nós vamos lá dentro mesmo. Vou pôr o cabutinho nesse ratinho. Vamos botar o cabrito no carrinho. Isso aqui é assim que eu falei. Vou na cidade. Quem tem dinheiro anda, quem não tem anda, quem não a, tem, mesma anda coisa. A mesma coisa. Ô, seu Garzoni, eu tô vendo isso aqui, ó. O que que é esse? Isso é massa de mandioca. Isso é massa de mandioca? Pra dar pro porco? Isso é pra dar pro porco. Ela tá feinha por cima, só quer ver por baixo? Nunca vi isso. Mas eu compro isso aí? Compra. Compra assim, desse jeito até, já? Até, é bom curtido, até. Cheiro, deixa eu ver como até tem um cheiro. Meio azedinho. Gostoso. Não, tô sentindo, É o cheiro, ó. Tô sentindo. Isso aqui é bom ficar de um ano pro outro. Daí fica. De um ano pro outro? De um ano pro outro. O senhor não pode deixar faltar água. Não pode deixar faltar água. Vai perdendo. Vai ardendo. Vai ardendo. Mas se conservar com aguinha, mas fica dois anos aí verdinho assim, ó. Isso aí foi o pai, o vô que fazia? Não, isso aqui não. Isso aqui você compra na máquina por vinho. Mas então, o que que fazia com isso antes? Com essa massa? Toda aí? A vida desse aqui. É o que sai do porvir e sai isso aqui. Sai isso aí então. Sai isso aqui. Mas já dava pro porco isso? Já dava pro porco. E todo mundo sabe que tem, pode arder, pode. Só não pode secar. Não, eles dão uma massa seca. Eles secam também pra vender, pra fazer ração. Ah, fica tá. Uns pelotinhos assim, que é uma pedra. Então você põe na água, não derrete, dá pra fazer. Mas por que que aqui não pode secar? Não, não pode secar porque nem usa ela molhada. Ah, tá. Bom, se põe, né, põe um pouco dela. No barde, uhum. Põe um pouco de fubá, um pouco de farelo, mexe, faz aquilo aqui, trata e dá pro povo, come. Nossa. É fraco, porque o milho tá muito caro, ele é fraco. Só que tem que ela ajuda, porque o milho tá muito caro, ajuda no trato. Quanto que custa o quilo disso aí, ou a tonelada? É um caminhão mais ou menos, vai custar. Aqui a mandioca, você sabe, tá bem ruim de preço. É, tá ruim de preço. Tá ruim de preço. Agora deve custar um caminhão aí com 10 mil quilos. Aí eles põem aqui por R$400, 300. Põe por 400, põe 300. Põe por 300, R$400 aqui um caminhão de mão. Então vale a pena. Ué, claro, ela é fraca, mas também tem uma coisa barato. Agora você vai tratar do porco no milho só pra ver. Aí, cruza no milho, esse aí não come massa não. Ah, esse não come massa? Não come massa não. Mas quando come massa, a carne fica diferente? Não, é que nem uma coisa um porco tratado de lavagem, o senhor conhece? Conheço. Se eu mato esse leitão aqui. É, de lavagem não é gostoso. Não vale nada. Ah. Agora este aqui. É. Para leitão não é bom, não ajuda a crescer. Mas pro porco errado. Ajuda a engordar. Daí ajuda a engordar. Meu pai mexeu com isso muitos anos, mexeu com isso aí. Vamos supor que ele punha lá num. Aquela, o senhor sabe aquelas banheironas de tomar banho, né? Sei. Ele mexia naquelas banheironas com rodo. Sei, com rodo. Ele molhava assim, 20 latas, 30 latas de trato. Aham. Uhum. Cento e tantos porcos. Uhum. Então quer dizer que ele punha um pouco fubá, um punhado bom de sar. Para dar um temperinho, a porcada comia, mas comia. Quanto que cabe nesse cercadinho aí? Daqui pra lá, o meu jeito arrumou errado. Daqui pra lá, aqui, cheinho, é. Dá os 10 mil? 10 mil quilos. É um caminhão cheinho aqui. Ah, porque tá tirando os bambus aqui. É, né? Já tá tirando pra cá baixo pra poder. É cheinho aqui, ó. Cheinho. Dá os 10 mil quilos. 10 mil quilos. Um caminhão cheinho, hein, cheio. E por quê? Pro leitão não serve porque. Pro leitão não serve porque. É muito forte. Não, não cria leitão. E cria cheio leitão. Não, muito forte que eu falo assim, eles não aguentam comer isso aí, porque faz mal pra eles. Faz mal. Olha lá, olha, deixa eu ver. Olha lá, pô, vai lá. Olha lá, não come, olha lá. Ah, eles recusam? Não, tá comendo. Tá porvando. Agora a massa, só vai dar pra porco, que nem isso aqui. O porco é arado, engorda mesmo. Uhum. Engorda.
Entra toda ela agora, a minha tá cheia. Já tá cheia, não quer comer, né? Essa aqui pariu 10, matou 6 no ninho, ficou com... Matou em cima dela. Deitou em cima. Olha como ela come melhor com as outras lá. Ela tá cheia, já tá toda ela, a barrigura aí. Olha. E o senhor ainda tem carne de lata, come na gordura? Não. Eu tô contando de comer, mas minha mulher não quer comer na gordura mais. Mas aí é mais saudável? Não pode nem falar pra ela, fala que faz mal. Não, fala pra ela conversar com os médicos já estão mudando os conselhos. Já falei, Maria, meu pai morreu com 95 anos, só comeu gordura. De porco. Comeu carne de porco, ela tá... É o que eu tava falando, senhor. Acabava, a minha mãe falava, mas senhor, ô Zé, chamava meu pai, Sebastião, ô Zé, a gordura tá acabando, né? Falei, filho, amanhã você vai catar uma paipinheira pra nós, porque é paipinheira, né? Pra sapecar o porco. É o cheiro mais gostoso que tem, né? É gostoso. Daí falava, ô filho, amanhã você levanta cedo, vai estar o joinha, que aquele finca na gente, né? Finca, é. Levanta cedinho, vai lá, cata um feixe de paipinheira pra nós, quando era amanhã ou depois da manhã, já ouve. Já ia matar o porco. Enchia a gordura, enchia tudo de carne, era a coisa mais bom do mundo. O meu neto não conhece carne guardada na gordura. Não? É capaz de conhecer, porque esse tempo atrás meu avô matou um porco e pôs. É por causa disso que o neto não conhecia. Não, eu já tenho uns 3 filmes na internet que mostram matando porco assim, e fazendo carne de chouriço, linguiça, aqui carne de lata. Aqui faz tudo, minha mãe faz um capricho. É, ela sabe fazer. No capricho. Uhum. Ela não sabia, porque ela falou que o senhor era, como estava bem pobre, passava farta, e meu pai, como tinha um, não é rico, mas como tinha um recursinho a mais, casou comigo e a minha mãe foi lá e explicou para uma vez só, a Maria, assim, falou, nunca pode jogar um capado 10 arroba na mão dela que não perde um torrendo. Pode jogar um capado 10 arroba? É 10 arroba, bem. É, bastante. É. Aqui, olha só, ver. Essa raça que o senhor conhece ou não? Essa raça, aquela qual raça que está é? Deitada lá. Qual que é? Não, não conheço não. Que raça que é aquilo lá? É daquele rabo que é no meio das costas? Ah, japonês. É esse mesmo? É no meio das costas. Uma vez falaram pra mim, eu achei que tava brincando. É o rabo aí das costas. Quer ver? Ah, o senhor vai bulir com ele. Vou levantar ela, quer ver? Ela apanhou com esse dia. Alô. Não, é engraçadinho, né? Olha lá. Tão engraçadinho que é até cheia. É. É tão feio que é bonito. É. Olha lá. É mais alto do que comprido. É mais alto que comprido, é. Mas diz que dá menos gordura isso aí. É verdade? Não, se engordar dá mais gordura. Eu engordei aqui, não tá achando negócio pra vender. Dá mais gordura? Dela. O irmão dela aqui, eu engordei, não tá achando negócio, tá dando gordura. Esse lá, se fosse mais magro, eu ia comprar, mas eu fazia pra me vender. Foi difícil fazer cruz pra me vender o porco. Pura gordura. Mas tem que ensinar a sua turma a usar isso aí, viu, seu Gerzone? Porque isso aí é muito saudável. Seu Gerzone, vamos terminar esse vídeo? Vamos, é. Vamos? Então eu quero agradecer ao senhor de mostrar essa sabedoria sua. Eu não vou chamar o senhor de Einstein, porque o senhor não gosta, parece, né? Mas é, eu acho muito importante que as pessoas vejam que a gente pode fazer com pouco que tem, e a mão, né? E estando na natureza, a gente pode produzir a própria energia e pode mover um monte de máquina, né? Então eu agradeço, porque muitas pessoas vão, de repente, se inspirar através disso que o senhor falou e mostrou aqui nesse vídeo. Então, e daí é o que eu falei, pro senhor lá, o senhor viu, ó. Situação da Sim, casa. Eu ia falar essa parte também pois agora. É. O senhor viu a situação da casa ali? O senhor é uma prova que o senhor viu, que Sim. muita gente vem ver. Né? Tem que ver para acreditar como é que é a história, né? E eu também, se algum. Sentir Brasil, no coração o Brasil de nosso, ajudar, né? O Brasil nosso é grande, né? Se alguém achar que eu mereço. Que o senhor eu mereço, aceita ajuda? Eu aceito uma ajuda. Legal. Eu aceito uma ajuda, se alguém achar que eu mereço. Tá, o telefone vou botar de novo aqui, porque a gente já falou uma vez, agora vai estar aqui e vai estar na descrição do vídeo. Quem sentir de ajudar, liga para a Dona Maria das Dona Dores. Dona Maria vai dar um de e novo. Aí conversa certinho. E aí combina. Combina. Tá bom? Porque não é o que eu falei e falo. Não é que eu quero dinheiro para mim mostrar para os outros, não. Eu quero dinheiro para mim fazer as minhas coisas. Não, é uma causa investir bonita. Naquilo ali. E tudo a coisa assim, rústico. Não tem nada de coisa de fazendeiro, coisa assim, beleza, não. Uhum. É tudo grosseiro, mas funciona, bonitinho. Funciona, e funciona. O meu pai falava assim, meu filho, o negócio é assim. As coisas não precisam ser grão fino, não. É ser bem arrumadinho. Essa palavra eu nunca esqueci. Não precisa ser grão fino, não. É ser bem arrumadinho que é bonito. E também que funcione, né? E que funcione, que se não funciona, funcionar também não adianta nada. O que adianta se eu ter uma beleza e não funcionar? Isso aí. Então eu quero apenas, se alguém quiser
achar que eu mereço. É que eu falei da charretinha, tá ali. Eu tenho prova na cachoeira, pode chegar lá e perguntar de mim. Quantas crianças que eu não carrego de gás por não ter dois, três real para dar? Muito bem. Se eu der lá 30 já, 10 é de graça. Eu não tenho não, você vai andar do mesmo jeito. Eu não tô aqui para ganhar dinheiro. Quer dizer, meu dinheirão. Mão dinheirinho, hein? Quem que vive sem dinheiro? Ninguém, né? É, hoje em dia é difícil, senão a pessoa tem que viver isolada no mato, né? Ou roubar. Ou roubar, não. Nem penso. Nem penso, nem penso, nem penso. Tá muito a roubalheira, né? É, nem penso. Isso é coisa que eu nem penso. Mas a gente tá fazendo uma comparação, né? Quem não trabalha e tem que comer, tem que comer. Se não trabalhar, tem que roubar pra comer, porque ninguém vai dar dinheiro pro outro, não. Seu Garzoni, quer tirar uma foto com os pessoal da família? O que que você acha? A minha mulher não aceita, eu vou chamar não, ela. Mas usa neto, se alguém quiser. Eu vou ver se vocês querem. Deixa vocês ver se alguém quer. Agora eu vou mostrar pro senhor lá dentro o restinho da o restinho da apagar a luz e a televisão. Tá bom, tá bom. Quer que tire o sapato? Quer que tire a bota pra entrar lá? Não, minha casa é. É, não precisa? Não. Então vou mostrar aí. Minha casa ela é assim. Eu tenho que assinar um livro também, né? É. Com licença. Aí, isso aqui funciona olha na base isso. Da lá tá rodinha, da rodinha lá. É errado. A luz também ali, tá? Ali? A luz. Tudo ali. Ele é surdo. Olha cadê a papata. Não consegue falar. Ah, agora fica acesa, né? Tudo que eles acham mais importante que é isso aqui. No quarto, né? Eu aqui, então ele brincava comigo, brincava comigo no cachorro, você deitou com o repórter, né? Falei, não. Ela sentou de um lado, eu sentei do outro, para apagar a luz. Ela lutou, mas não podia, porque não tem costume, né? É. A gente tem costume, cara, isso aí. Peraí, simplesinho, vai. Ó, simplesinho, ó. Ela vai apagando. Oh, beleza. Pronto. Se quiser acender, se eu falo, eu vou acender, deixa eu ver. Acende, acende. Aí, eu vou acender de novo, aí, ó. Vou acender, ó. Aí, sortear. Abriu a comporta lá na rodinha, lá embaixo. Pronto. Acendeu. Aí, vou apagar de novo. E aí acende essa luz e tudo que tiver ligado, né? Apagou da casa inteirinha. É, mas aí só se tiver ligado, né? Exatamente, é ligado aí. Pronto, vai acender de novo. Ah, tem uma coisinha que funciona lá. E o que, que é? Corda, né? É corda simples. Corda simplinha. Legal. Um cordinho, uma travinha lá em cima que trava. Muito bom. Aí, que é aceso pra lá? Apaga aqui, ó. Aham. Uhum. Aí, ó. Apagou. Pra lá tá aceso. Quer dizer, como diz o povo, isso aqui é a chave geral. A chave geral? É a chave geral, é a cordinha. É a cordinha. A cordinha é a chave geral. E os outros é o interruptor. Os outros é esse aqui, acendeu, aí. Acendeu. Esse aqui é a cordinha. Não quer luz? Vem devagarzinho. Não quer luz? Ela voa. Acabou a luz. Tá acabando. Acabou a luz. Quer luz? Só soltar. Não precisa nem segurar. Abriu a comporta lá embaixo. Pronto. Entendeu? Aí. Eu tenho que assinar o livro, né, seu Garzoni? Vamos lá? Vamos. Agora é o livro. Vou mostrar isso aí. O senhor está escrevendo com a sua letra mesmo? O senhor? O senhor está escrevendo da sua, com o seu mão? É, a própria pessoa é com letra mesmo de. Não, é o senhor que escreve. O senhor não dita para alguém escrever, não, né? Não, eu sei que já pergunta para mim. E o livro para assinar? Não, eu tô falando o livro que o senhor tá escrevendo da sua vida. Ah, da história. Tem. Nem sei onde é que tá. Ah, esse. Sabe onde é que tá parado? Tá rodando o mundo aí. Sabe onde é que tá parado? Não. O livro. Depois eu vou fazer um livro da minha vida. Tá parado nos mijolos. A hora que eu pôr o pilão, eu aí continuo. Continua. A hora que eu pôr de boiador de milho, eu continuo. A hora que eu pôr um engenhinho de mecânico, o senhor conhece? Conheço. Eu continuo. A hora que chegar o último, eu vou falar assim. Agora terminou. Uhum. Então tá parado no mijolo. Terminou, posso passar pro andar de cima. Ou não? Tá parado nos mijolos. É. A hora que eu pôr os pilão, agora eu completei os mijolos e os pilão. Depois vai indo. Até e depois que o senhor terminar tudo isso aí, o senhor vai fazer o quê? Qual que é o projeto? Não sabe. Deus que sabe. Eu tenho muita coisa. Tem umas 5 ou 6 coisas pra mim fazer ali, terminar tudo. 5 ou 6? 5 ou 6. Não, agora, né? Mas quando terminar essas 5 ou 6 coisas, tem projeto, não? Vai sentar alguma coisa na cabeça. Eu tenho um projeto pra fazer aí que eles falam que não funciona. O que, que é? A turma do cachorro tá curioso.
Eu falei pra ele que eu vou fazer um disco daqui tocar na roda d'água. Eles falaram pra mim, o disco, a correinha, faz de quando é uma coisa de tanquinho. Sim. Faz de quando é uma coisa de ticador. Eles falaram, o que você faz? Eu falei, você quer apostar? E a rotação? Se tocar muito, não canta. Aquela tem a rotação certinha. Tem certo, é verdade. Se cantar, cantar muito, não canta. Fio anarquia. É. E se tocar devagarzinho, também não canta. Né? Uhum. Eu falei, isso aí é mais fácil que fechar. Vocês acham importante eu fechar a água lá de dentro da cama, lá na rodinha? É muito mais fácil que aquilo. A correia vai girar o disco certinho e vai tocar música. Vai pôr um som ali de arrebentar ali. Ah, eu quero ver se você faz. Eu falei, quer ver? É muito mais fácil que fazer o fechador da água lá embaixo. É mesmo, né? Pra regular, né? Não, eu já não fiz, sabe por quê? Por causa do barracão. Você tem que terminar primeiro o barracão, Eu já faço, porque daí já não chove. Legal. Como é que eu vou fazer as coisas já no tempo? Não pode. É que eu falei, deixa eu usar os mijolos, aqueles pauzinhos de mijolo, aquela se estragar, não tem importância. Aquilo lá eu vou no cachê, arrumo uma linha, trago aqui, furo e rumo, né? Mas agora aquele eixo lá, não. Aquele já deu, gastei um mês fazer ele. Aham. Olha, você viu. Esse aí que tem que assinar. Tem esse jornal. Tá dentro aí. Não, é que fica mais fácil pra eu filmar o senhor. Aqui, ó. Tem esse jornal que me deram pra mim. Que o senhor apareceu no jornal. Aí, jornal. Você tava mais jovem aqui, né? Tá. Legal. Agora eu vou falar pro senhor. Por que que tá na mosca aqui? Por na quê? O que tem a ver com isso? Não tem mais nenhum mais que tá na mosca. Aí, ó. Por que que tá na mosca aqui? Na mosca. Olha o que o Russo disse, na mosca. Lá longe, nas estepes geladas da velha Rússia, o poeta Vladimir Maikov disse um dia, em algum lugar parece que no Brasil existe um homem feliz. O Russo acertou em cheio. Ué, que legal isso aí. Eles acham que eu que escrevi. Agora tem o primeiro livro. Uhum. Esse é o livro de assinatura? É assinatura, já tá cheio. Aqui, ó. O livro é de 2010. É novo. É novo. 2010. Como que você teve ideia de fazer isso aí? Isso aqui não. Isso aqui foi gente dos ouros que deu pra mim. Que deu. Fazer. É, ó. Aí, ó. Vou mostrar o povo só mais longe. Só mais longe. Porque não dá pena botar tudo short, quer ver? É muita coisa, né? O tempo dá sim. Quer ver? Vou mostrar os canais da televisão primeiro. Aí, ó. Posso ler? Pode. Aqui, olha o que ela disse. Ela escreveu na língua dela e na língua nossa. Olha o que ela disse aqui. Muito obrigado para mostrar nós tudo aqui. Eu acho que estou muito feliz de ter visto tudo isto aqui e conhecer o seu paraíso pequeno. Nunca vi algo parecido no mundo inteiro. Muito obrigado para mostrar nós tudo aqui. E por que que o senhor deixa a página tudo em branco assim? É por causa de ser especial. Fora do Brasil, coisa desse. Ah, você deixa para saber achar depois, né? É, pra ficar... Você fica perdido no meio. Fica perdido. No meio do assunto. Não tem nada que é assim, mitideza. Entendi. Eu planejei isso e deixei. Deixou. Aí, as duas gentinas. Ah, agora é o próximo. E o senhor vai assinar. Esse aí que eu vou assinar. Esse aqui é o novo, aqui, ó. Deixa eu quero ver a repórter. Aqui, tudo é da Renatinha aqui, ó. Então ela falava as coisas pra mim, eu falava. Será? Olha lá, será? Ela foi, será? Uhum. Olha lá, será? Esse é da Renata. Agradeceu muito aí. Posso assinar então? Aí, agora aprendi, aprendendo. Que apoio. Agora. Eu acho agora de coisa acabou. Agora o senhor vai assinar. Agora eu assino aí. E o senhor filma eu? Ô, você não quer segurar a câmera pra eu assinar? Por favor. Tá gravando? Tá gravando, ó. Pode sentar pra aqui ou não? Pode. Ou só o senhor? Por favor, do jeito que o senhor quiser, a casa é sua. Não, mas aí o senhor não quer, às vezes eu quero ficar sozinho, hein? Não. Não, sozinho, não tem problema, hein? Aqui, ó. Ó, feliz de encontrar outra abelha nesse mundo. Nesse mundo de Deus, que espalha o pólen para as flores e vai dar muitos frutos, vai dar muitos bons frutos com certeza. Porque o senhor, eu sinto que é uma pessoa que gosta de passar o que sabe. E é isso que eu faço com o meu trabalho também. É mostrar as coisas escondidas nesse mundo, né? Que para as pessoas poderem fazer, para as pessoas poderem se inspirar. Que as coisas boas, né? Porque as ruins a gente esquece, deixa de lado. Obrigado, então. Até a próxima. Deus quiser. Up.
peneira! A peneira! Alô, vai na coberta o quê? Aí, ó. Olha os dois aí, ó. Delícia. Baixa ré. Olha pra trás, pra cá, quase. Vai dar uma maneira, vai. Olha esses dois, ó. E o senhor não anda nessa daí? Muito... Eu? É. Mola isso aí. Quebra! Eu não ando que a minha quebrou. Mas ande nessa então. Eu ando na minha harta ali. Na nossa, minha essa harta aí é muito perigoso, né? Eu ando na minha ali. Eu ando. Que moleza pro gato. Ó, ó. Agora eu vou falar uma palavra aqui. Algo que você puder falar, você fala. Pode falar. Tem a faca pareada e a bainha cor de bode. Vai-se embora, rapaziada, que comigo você não pode. O senhor brincava de perna de pau, galera? Nossa! Nossa! A minha é essa aqui, ó. A minha filha põe na internet pra tu quanto é lugar. Ele, a dele é essa aqui, ó. Essa aqui eu nunca. Essa aqui eu consegui, mas é perigoso. Uhum. E quem que anda na autona? Ele. Ele anda. Mas não tá inspirado pelo jeito, não, né? Hoje não, né? Mas já valeu, foi muito legal. Essa aqui é a minha guandágua. E quem que fez perna de pau? Foi eu que fiz. É o senhor que faz? Pra turma brincar. Essa aqui de qualquer jeito, essa aqui não, ó. Essa aqui é dessa, quer ver? Ah, essa é encaixada. Essa aqui eu fiz, essa é um problema. Olha essa aqui, ó. Essa é encaixadinha. Olha, acho que não quebra não, ó. Nossa, que legal. Essa aqui é de qualquer jeito. Uhum. Olha lá também, ó. Tudo defeitinho, ó. Tudo encaixadinha, né? Aqui. Aqui. Ó. Cadê? O que ele quer fazer? Quer mostrar. Ah, eu gostei desse negócio aí, perna de pau, viu? Você conhecia? Eu conhecia, mas eu acho que eu nunca andei. Aqui! Numa só? Nossa, numa só! Vai pra lá! Que legal! Ah, essa nota 10, viu? Anda daquele jeito. Vai andar diferente, mas precisa andar com a mão pra frente agora. Opa. Vai pra lá então. Vai pra lá. Como que é com a mão pra frente? Ah, e bota... vem pro lado, pra trás e põe na mão lá na frente. Põe na frente. Ah, porque o certo é atrás pra apoiar. Nossa, muito legal. Será que eu consigo andar nisso aí? Ah, eu acho que sim. Quem que vai filmar eu? Quem quer filmar eu? Aí, vem cá, Lu, é que eu tô de bota, de bota eu não sei se é muito firme. Esse você é bom, né? Você vai firme. Olha lá, fica aqui que eu vou ficar lá. Sim, senhor. Eu acho que você consegue, sim. Põe debaixo do braço. Eu acho que vai dar uma vídeo cacetada, mas vamos tentar, né? Eu nunca andei nesse negócio aqui. Você vai e vem. Dá uma idinha pra frente e controla o corpo e vai. Aí, agora se você formar um pouquinho e mudar. A passada é ponto. Vai levar um pouco, não um pouquinho. Mais um pouquinho. É, vai um pouquinho pra frente agora. Pouquinho. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho que você der, você consegue mudar. Vai, vai. A gente tem que treinar mais um ano. Se você ainda formar um pouquinho equilibra. E dá uma mudadinha, daí você vai embora. Joga mais um pouquinho pra frente. Tipo! Ah! Vou deixar pra próxima, viu? Vem aqui, obrigado. Não, se aqui, ó, você relaxa tudo. Eu acho que eu tinha que ser tudo criança. Olha lá, olha lá o professor lá. Dá até da areia. Não, mas cara, fica acostumado. Eu acho que é a bota, eu tô de bota, é ruim. É ruim. Não, aqui, assim, eu já tinha, assim, eu andei de bota, não funcionava. É, mas você tá acostumado, né? Você tá acostumado. Sim, eu só aprendi que você sabe andar. Não, eu não sei. Eu pensei que era fácil, né? É fácil. Só pensei. É fácil, mas fazer difícil. Oi, moçada. Vai falar mais não? Até a próxima. Até a próxima. Vai com Deus. Igualmente. Vai com Deus. Fica com Deus. Passa lá.